Porra! Finalmente apareceu. Movimento. Delibera, escuta. Eu não vou mentir pra você. Eu queria fazer isso sozinho, mas a Clara me deu uma ordem. Eu sei, me virá. Tô nem aí. A Lita também sabia. É ela que devia estar aqui agora, mas foi você quem veio. E eu devia estar em Miami. Mas em vez disso, meus dois melhores amigos estão mortos. E eu tô aqui contigo. Quem? Então, trégua. Chega de papo. Primeiro passo, atacamos o tabaco. Segundo passo, destruímos o estoque de veneno. Terceiro passo, temos o fora de lá e o Castilho recebe uma bela mensagem da Liberdade. Beleza. Pega esse equipamento. Pra te proteger contra fogo e, mais importante, contra a porra do veneno do Castilho. Usar o equipamento de proteção certo pra situação certa mantém a gente vivo. Tá. Ferramenta certa pro serviço certo. Já cansei de ouvir isso. Olha, a Lita era tipo uma irmã pra mim. Não era pra ela estar naquele barco, porra. Ela morreu por sua causa. Ô, Bé, pega o controle da televisão ali em cima. Ué? Ali. Vê se tá ali em cima. Merda. O controle da TV. Que foi? Tá com medo? Não, peraí. Então, o Brian, ele já saiu já, pra esperar ele lá no portão lá, ó. Pra gente dar uma pausa aqui rapidinho. Olá. Não, você vai não, o cachorro vai sair, peraí. Vai não, não mexe aí não. Não, vamos lá, junto, vamos lá, junto.
preparado pra quê? Você tá preparado pra quê, Brian? Você tem que ir ali, ó. Aqui é dos... Aí, aqui quem aceita aí é os perdedores aí. O que você tá fazendo? Você é perdedor? Não. Ah, então. O Anton Castilho matou a Anitta. Brian. Se eu pudesse voltar no tempo, eu morreria no lugar dela. Eu era uma pessoa muito melhor do que ele. E se ela te amava? Bom, isso diz muito sobre quem você é. Chega. Isso aqui é o Far Cry 3. Se for pra gente seguir com isso, então é você ali. Precisa saber do veneno. Aquela merda que eles borrifam nas folhas? O nome verdadeiro é PG-2. Mas a gente chama de veneno, porque ele pode ser o organismo. Já, certo? Tenta não respirar ele nem. Ó, tem esse jacaré aqui, ó, que eu mando matar os caras, ó. Controlei. Doente, doente pra caralho. E se você não morrer por causa disso, vai morrer do câncer que ele vai te dar. Ai, conho. Você é militar, então. Atiradora, assalto tático. Qual é o seu lance? Sou boa com armas. E dou bem com elas. Bom, pensa bem. O equipamento que eu te dei é bom pra fogo e veneno. Mas guerrilheiros precisam de equipamento que combine com eles em qualquer situação. Ou acabam morrendo. Esse é um ótimo lugar pra sondar. Vai que eu vou atrás. Vamos ver o que a gente vai enfrentar. Que ali que é da hora, hein, Kalil? Em cima, dale! Jogão isso aqui, hein? Vou jogar o que de dois? Vou colocar um jogo aqui. Vou jogar. Que tal aquele lá? Qual? Aquele lá, aquele que... É, aquele de dois lá que... Tipo, a gente escolheu um personagem... Aquele de luta lá? Sim. Aquele lá? Não sei que lá. Que lá, qual que lá? Espalhar pelo ar. Informação aquele que a gente escolheu um personagem... E a gente luta com outro. Aparece numa arena mesma de batalha? Mortal Kombat? É, Mortal Kombat. Ele vai, Kelly vai, é bom no Mortal Kombat, hein? Você pegou super. Não, é no outro que é. A gente aparece em um ringue de luta, né? Em um papel de parede de ringue de luta. Eu e a Lita tínhamos um ritual. Aí depois a gente escolhe um personagem e aparece qualquer personagem aleatório se a gente tá sem dois controles. É o movimento. Entendeu? Uhum. De libertar. É esse aquele lá que eu lutei contra aquele Bela gordão tchau. Lá. Que eu me tirei metade da vida dele, aí você terminou com ele. Sei. Pela Lita. Aquele de roupa amarela lá, aquele gordão. Pela Lita. Eu tava no nível fácil, eu não tava morrendo. Aham. Uhum. É? Não, vou botar minha arma aqui, pô. Ele sozinho. Pô, foi lá, foi? Ele foi sozinho, foi? E doidou mesmo, porque eu vou demorar um pouquinho aqui, viu? Deixa eu arrumar minha arma aqui. Lança a chama. É tio, Thaís, foi lá no médico. Já foi no médico, já? Já. Eita, novinha! Tá, já foi pro médico já, Thaís. É. Jazz. O Rodrigo levou ela. É. Ele é boa. É boa também. Talvez é o José na saúde ou amanhã. Eita, hoje é o quê? 26, né? Na final desse mês, começo do ano. Eu tenho um trabalho pra fazer de escola que é pra entregar dia 30. Quem? Eu. É? Rodrigo. Opa! Tô ferrado, viu? E pra jogar, tu vem rapidinho. Lógico que não, Kelly. Kelly, é besta agora, é? Vai, vai, vai. Ô, Nava, olha o Teco viadagem aqui, ó. Ó, bebê. Aqui, ó.
Melhor olhar pro Enfiou a faca. No pescoço. Trocar muito essa plantação de tabaco aqui, ó. Jogo é bom. Opa, invadi. Será que você quer me ver nessa plantação aqui? Eles conseguem me ver, velho. Não dá pra tampar tudo aqui, tá vendo? Ó, o cara ali, tá vendo? Tô vendo, tô vendo. Ah, não, mas não tá vendo você não. Eu acho que não, tô invisível. Eu tô usando a roupa do. A capa do Harry Potter. Você tá usando? Tô. Verdade? Mentira, besta. Pode dar um tiro bem na cabeça dele aqui, ó. Aí começa o... Você pega, você ia atrás dele lá. Ai, melhor você atirar de longe, não? Vuelve! Pega, guapo! Onde o jacaré pegar? Jacaré demora da bexiga! Eu já quero chegar lá, vou pegar essa ela, quer ver? Ou ele. Ah, quer chegar? Olha o jacaré vindo, o jacaré vindo. Cadê o jacaré? Ali. Ali? Eu não tô vendo o jacaré. Para. Ali, ó. Ah, acabei de ver. Ó. O jacaré tá. Matei o jacaré. Vem! Vamos com tudo! Ih, chamaram os caras, chamaram? Chamaram os caras. Eita! Escorreguei, velho. Eita, bichinho, mano. Tomara os caras. Tomara. Eita, me viram. Eita. Eita, quem tá me vendo aonde? Vamos botar esse lugar pra aqui, uma porra. Não, é. A estrela sou eu, né? Olha essa ideia. Tá nessa música aí? Que? Morreu pra cá, ó. Yeah, tchau. Isso aqui não é daquela Casa de Papel? É, a Casa de Papel, isso aí. É a música da Casa de Papel. Casa de Papel? É, a Casa de Papel. O cara tá correndo bem pra baixo ali, ó. Vou morrer atrás dele, velho. Não quer escapar, não. Ali, ó. Vem cá. Fujão, medroso. É um cachorro. É um cachorro, é o animal dele. Meu jacaré matado, meu jacaré. Aqui, ó. Vai, vai, ataca, bichinho, vai lá. Ai, caralho, quem foi? Meu jacaré pegou. Que... Preciso destruir mais essa merda. Viu? Tava não, tá com a bichinha, ele é burra. Por que vai estourar tudo que ali? Você tem que estourar tudo aqui, velho. Isso. E aí, então, o que é que ali? Aí, aqui pra ali deve ser alguma coisa aqui que os caras vão morrer. Olha o jacarezinho, pô, tô com fome, bichinho. Não, eu tô sem fuzil, velho. Tem só a pistolinha. O que você tá fazendo? Jogou bomba! Juan, esse supremo é perfeito, porra!
Se o jacaré. Olha, a gente viu o coitado aqui, ó. É, lasqueira. O cara é fraquinho, velho. Conhece a buquete, Jiminha? Lacada de quem? Da lacada de quem? É. É um jacaré que mata os caras. Aí os caras têm um cachorro. E é pitbull, tá? Pitbull? Rottweiler. Rottweiler. Chegado, caminhão. É o caminhão de você. Ah? O que tá aqui, velho? Oi. Olha nele. Cadê ele? Vou pra cima. Onde que ele tá tirando ele aqui, velho? Sério? Aqui, sério! Eita, Lauê! O quê? Puxa isso aqui! Corre! Ah, velho. O PC? Olha o cara. Ai. Oi. Pode morrer, não. Ah, vai me matar, não, vai. É uma bicha. Beleza, velho. O que? Ele falou? Só fui lá. Tudo que é chata, né? Não, vou morrer. Cadê o cara? Tá falando de arma? MK7 aqui, ó. Mata aí. Olha o tiro, eu já fiz ela dormir. Dorme aí, filhinho. É que esse daí é... Preciso destruir mais essa merda. Não, deve ter bala com arma perfurante mesmo. Tudo que é chata, velho. Sabe de vral. E aqui é o fã que fala. Sério?
Abelha Machado? Abelha? Abelha Machado. Abelha Machado. É, Abelha Machado na... Oh, não, não fala pro governo. Já. Sai da minha frente, sai! Não, é de uma vez, ela vai tchau, ele, vou ver. Tchau, ele vai ver o sarrar, ele vai ver. Sarrada de novo? Ô, oh, bicho sarrador, viu? E aí, galera, o cachorro é sarrador. Vamos jogar o quê? Vamos jogar o quê? Não. É dia pra jogar de graça. Até amanhã. Entendeu? Aqui é o lugar do... Você sabe jogar pra quarta por acaso? Não sabe nem o que é, né? Aí, Kelly, aí, Bray. Vai testar aí. Oi, hein? Virou sarrador também, Brian? Cuidado aí com o cachorro sarrador aí. Ah, pode ver. Tá vindo. Eita, mulher fraca da poxa, velho. Cadê os caras? Cadê os caras? Tá, calma! Ele tá vendo o show aqui. Olha pra lá, galera, você tá vendo aqui o show? Quer dizer quantos anos eu tenho? Vai ter direito a jogar. Ah, vem ela, já vem ela. Quer jogar o quê? 39. Eu tinha. Juntado um dia, lembra? Isso. Acertou.
Tira, Kelly. Tá vendo? Tá... Por que você gosta de mexer mais velho, Marinal? 369. A minha avó tem 42. Não, na verdade, meu pai mexeu. Para, Chiquinha. Pode... Se a minha avó é aqui, eu tô meu filho. Não, não, não. Eu não pensei 40, mas 9 mais 2. 40. É o inveja da juventude, hein? Morreu? Olha o carro, olha o carro estourando. Puxa, vai estourar, não é essa merda, não é? Não, não adianta o banco dos perdedores. É isso mesmo. Você é perdedor? Não. Ah, tá. Eita, Vitã. Ó, sarrador. Cuidado, é sarrador isso aí. Ei! Deixa ele, ele vai sarrar, deixa ele. Eu não sei se você tá sabendo, viu? Olha, tá? Olha aí, ó. Tá? Falou o Pro. Pro, o nome dele é o Pro, quem é Pro? Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Mane, tá tudo certo. Almirante. A caminho. Você ganha essa aí, filha. Ia morrer mais 300 vezes. Eu já fui. Eu já me. Tinha que ser gato. Gato? Ai, ai. Então sai aí do banco do Dropper. Aqui é só o Dropper. Nossa, você tá ganhando um vento. Ah, peguei uma coisa. Não, certo, não. Só matei na cabeça aqui, né? Coisas com lança-chamas. Parece familiar. Pronto, passei. Agora eu vou tirar agora. Vou colocar outro agora. Vou colocar outro. Você comandou um cavalo? Tem. Eu quero. Cadê o meu? Cadê o meu? Sobremesa. E aí? Hijos de puta! Vambora, vambora, é o cavaleiro. Eu quero pegar a galinha. Gente, esse homem já tem. Já tem dois, né? Já. Oiê. Boa. Porra, você sabe se virar mesmo, hein? Eu até diria que te avisei, mas... Olha, temos que ir. Aquilo foi um puta show pirotécnico e eles vão ver a fumaça. A gente trabalha bem junto. Sim. Escuta, se você era de boa com a Lita, tá de boa comigo. Graças, Dani. Te vejo no acampamento. Passei.
Pronto. Operação concluída. E a próxima missão é ali, ó. Deixa eu ver o mapa. O equipamento feio da poxa, velho, a máscara. Cadê? Operação. Aqui. Minha base é onde? Aqui é o que? Depósito de combustível. Onde eu tava aqui, ó. Aqui é ponto de controle sagrado. Tiraria. Definir ponto de eu tirar agora que eu já passei para a live.